Estamos aqui nessa tarde de domingo assistindo a esse campeonato maravilhoso. Nesse estádio onde Maracanã está jogando. Já flaguei uma queda. E aí, Thay, como é que tá a partida? Como é que tá a partida? E Maracanã joga a bola no estádio adversário. Eu sou Maracanã, a bola de fogo! Pode vir qualquer um na terra, não! Esse Maracanã tá mais pra palhaço do que pra jogador.